Forum Organização Não Governamental Timor-Leste continua a exigir Parlamento Nacional atu acelera processo alteração da Lei Pensão Vitalícia, substitui da Segurança Social. Organização Não Governamental Hateten, governo no Parlamento tem que cumprir sirnia compromisso ba povo e a âmbito campanha eleição parlamentar tinang rigorosa no regime valunian. Diretor Executivo Fontil Daniel dos Santos Carmo Hateten, povo fo confiança ba partido nebe dadaun ne lidera hela governação ne, ho esperança halakon lei refere, tamba beneficia ba grupo elitesira. Eba governo ne, ulu, sira lori assunto ida sesira manan halakon pensão vitalícia. Tamba ne ma povo ne deposita confiança ba sira riba turi parlamento. Agora, se lei pensão vitalícia ne la altera la halakon ho substitui ba segurança social, ne hanesan politika traição. Politika traição tamba sira, tamba halo lei, lori politika bosok itane populasaun, por hili te sira, depois sira hetan poder, sira asegura tia, la koi halo alterasaun, ka la koi mudansa ba lei ne, hori asegura na fatin sira ne politika, hori hetan beneficia ba sira nea, ne traição. Então, ita exige, tem que imediata halo alterasaun, hori substitui ba, segurança social. É uma tudo e raida né contribuição na nessa. Quanto parlamento fala que quanto primeiro ministro, quanto ministro, quanto presidente da república, e tudo servir para raida né. Também é uma lei da promove discriminação. Hamos classe nível médio, nebe orcida sai grupo e riculiu e é uma barra como que é. Então lei da né, ita tem que halolar com. Se a fiar kata ka primeiro ministro uluk governo sira agora nebe ukone uluk kari dane hanesan kampanye dia ka sira manan halo nebe ta karak sira tinggi halakon leiden lei numero ida bararing rohitu pensang mensal vitalisia ba deputado no regalia seluk aprovado husi parlamento nasional iha loronton lulu fulang november tinang riuronen iha mandatu Francisco Guterres Lualo no promulga husi Presidente Republika Kaira Lasanan Guzmão iha lorong Ronur Sintolo fulan Desember tinang riuronen. Lei nerasi kone konteudu iha artigu ida hatur deputado sira iha direitu ba pensão mensal vitalícia hanesan porcento atu sida wain hira asumi fungsang efetivu kompleta fulang hatur resenrua. Nomos iha artigu tolu hatur kone ba suspensang ba pensão imediata suspensemos ba titular nebe asumi fungsang hanesan Presidente Republika, membro governo, deputado, magistrado judicial, magistrado ministério público, provedor de direitos humanos, embaixador, gestor público no dirigente instituto público Sira, Carinho dos Santos, Dilma Suzetti, GMN.